Está começando mais uma edição do seu canal de notícias K-Pop. Seja bem-vindo ao K-Pop News. Eu sou o Ricardo, é um prazer ter você por aqui. E vamos começar a edição de hoje falando aí sobre a novela de acionistas da SM. Quem ficará com o controle da SM depois da saída de Lee Seo-man, hein? Vamos lembrar que o fundador da SM havia notado que a direção da SM estava em negociação com a Kakao para vender ações para a empresa. Com isso, ele achou que essa jogada era ilegal e anunciou que estaria processando a própria agência do qual ele fundou. Então, ele procurou a HYBE e vendeu ações para que a HYBE se tornasse a maior acionista da SM, e assim, fazendo com que a Kakao perdesse espaço dentro da SM. Com isso, os diretores atuais da SM começaram a pressionar a HYBE, dizendo que ela estava querendo aí o monopólio do K-pop na Coreia, e que a aquisição das ações foi adquirida de forma hostil. A HYBE negou tudo isso, e aí entrou os funcionários da SM na jogada, dizendo que a entrada da HYBE na SM não era aceita. Até os fãs da agência fez protesto aí contra a HYBE. Tudo isso você viu aqui, e a última jogada para tentar tirar a HYBE da SM ou diminuir seu poder foi que a Kakao fez aí uma oferta pública onde ela oferecia quase US$1 bilhão por 35% das ações da SM. Se ela conseguisse, ela teria aí a maior parte das ações da SM e tendo aí o controle majoritário da agência. A HYBE fez aí uma reunião com a Kakao e a gente tem aí as imagens exclusivas, vamos ver. Com quem pensa que está falando? Tome! Ai! Quem você acha que está vendo? Ratinho! Você sabe quanto eu ganho por ano? Não. Mesmo se eu contasse, você não acreditaria. Você sabe o que acontece se de repente eu parar de ir trabalhar? Bom, brincadeira à parte, a HYBE fez aí a reunião com a Kakao e depois da reunião entre as duas agências, a HYBE soltou um comunicado anunciando que suspendeu o processo de aquisição da SM. A nota dizia, abre aspas, a HYBE tomou a decisão de suspender o processo de aquisição considerando o fato de que prosseguir com a aquisição da SM, mesmo durante a realização de uma contraoferta, poderia ter impacto negativo no valor das ações da HYBE e alimentar ainda mais o superaquecimento do mercado. Devido a essa situação, recentemente ocorreram discussões com a Kakao e as duas empresas chegaram a um acordo abrangente. A HYBE concordou em suspender o processo de aquisição dos direitos de gestão da SM e, ao mesmo tempo, chegou a um acordo sobre formas de cooperação em relação às plataformas entre as duas empresas. A HYBE que decidiu suspender o processo de aquisição da SM após considerar exaustivamente fatores internos e externos, expressou sua gratidão a todos aqueles que apoiaram e encorajaram a aquisição da SM. Fecha aspas. Portanto, parece aí que chegou o fim desse dorama de quem iria ser o manda-chuva da SM. Lembrando que muitas pessoas não queriam que a HYBE entrasse na SM porque ela iria tomar aí o monopólio da indústria do K-pop para ela. E alguns esquecem que a Kakao não está apenas na SM, ela quer comprar ações de outras agências também. Com isso fica a pergunta, quem está tentando tomar o monopólio do K-pop para si? Todo mundo sabe também que o K-pop está se tornando aí cada vez mais popular, onde qualquer empresa quer, hoje em dia, uma parceria com algo relacionado ao K-pop. É na moda, é em empresas de publicidade, de filmes, de comida, de jogos. Todas elas querem colocar o seu produto ao lado de alguém do K-pop. Isso é ser visto. Eu acho que essa parada de quem vai ter o monopólio do K-pop está apenas começando, pois temos outras agências abertas aí, por exemplo, a JYP. Será que a Kakao vai querer comprar ações dela também? Vamos aguardar. E essa foi a edição do fim da novela dorama Kakao SM HYBE, o monopólio do K-pop. Se inscreva em nosso canal, dê o seu like aí. Eu sou o Ricardo, é uma honra ter você por aqui. E a gente se vê.